resolvi um negócio com o Vinícius que tinha que resolver. Agora vou pegar meu carro, vou lá no. Esqueci o nome do Sem Pescoço, mano. Lá no Sem Pescoço. Porque eu tenho que ver o negócio com ele da oficina, né? Que agora a gente é sócio. Ai. Ai. Eu nem falei pra ele do racha também. Vou aproveitar e vou falar. Tem que sair aqui com tranquilidade, porque. Agora tem trânsito, né? Dá pra ir. Tinha um carro vindo, mas o carro é devagar, dá pra ir. Deixa eu ver aqui. O bom é que a oficina é aqui na minha rua mesmo, então já ia bem mais tranquilo. Os caras entram que nem maluco aqui, filho. Se eu não ficar de olho. Olha lá, ó. Acaba batendo, ó. Eles param o carro do nada. Nossa. Aqui, aqui. Tá doido? Eu não dei passagem pra você, não, hein, mané. Quer saber? Dane-se. Otário. Que isso, mano? Eu ia cortar caminho por aqui. Nossa, mano. Por que tá tanto trânsito hoje? Ih, vai rolar acidente. Ah, mano. Caralho. Que isso? Calma, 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 calma. Mete pé, mete pé, mete pé, mete pé. E aí? Ué? Calma aí. Ai. Nossa, cara. Já fui resolver uns problemas aí com meu amigo. Desculpa demorar. Uau. Que foi, cara? Nossa senhora, hein? Tô vendo teu peitinho. Ah, meu peitinho tá normal, tá doido? É por causa da blusa. Comprei blusa nova, eu comprei online. Bonita. Ah, valeu. Desculpa, eu fui lá pra. Onde tem a Times Square? Ali mesmo. Pra resolver os problemas com meu amigo. Vambora! Vambora, segue aí. Tá com a grana aí? Caraca, tô! Vambora, vambora. Tô com a grana aí. Nossa, mano, eu não me acostumo com essas explosões nesse bairro, não. Ih, atropelou o cara! Meu Deus! Por aí, tem certeza? Vem logo! Nossa, mano, esse bairro tá ficando mais perigoso. Ai, meu Jesus. Ai, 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 ai. Eu vou meter o pé desse bairro, cara. Eu não vou continuar morando aqui, não. Quase bati no carro do cara ali. Ai, meu Deus, cara. Ai, caramba. Que é isso? Por que que tá acontecendo isso, hein? Deixa eu botar no Bluetooth do Larry aqui. Tá me ouvindo, Larry? Quem é Larry, pô? Ah, desculpa, cara. Eu tô com o Larry na cabeça, meu amigo. É... Sem pescoço? Sem pescoço. Tá de boa aí? Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Pô, tu tá sabendo de alguma invasão que tá tendo aqui no Brooklyn? Porque tem essas explosões do nada, pô. Sabe o que que é isso? Isso é criança tacando bombinha. Ah, não acho não, cara. Eu acho que isso aí é, tipo, tinha um caminhão lá. É lá, não, igual quando eu morava perto. Nossa senhora! Você vê isso na notícia? Não, eu não vejo TV, pô. Na verdade, então, a TV da minha casa nem tem. Não passa na notícia. É um bando de crianças tacando bombinha, tá ligado? Tem certeza? Absoluta. Nossa, ainda bem que eu tô ligada, porque já quase teve um acidente ali comigo. Pra onde? Pra ir? Ai, deixa eu desligar o farol aqui. Mas aí? Tá me escutando aí? Tô escutando, que eu tô resolvendo um problema aqui na minha mesa. Fala aí. Mesa? É. Meu carro, mesa? Eu chamo de mesa, pô. Painel? É, painel, isso aí. Fala aí. Tá namorando? Por quê? Nada. Só perguntando. Não, pô. Eu tava falando do Larry porque ele é meu amigo aqui do bairro que trabalha lá na lavanderia. Então, a família dele, né? Dona da lavanderia. Só que aí eu tô com um problema com ele, com outro amigo meu, o Cody. Eles não se falam. Aí o Larry falou que vai se afastar de mim, tá ligado? Ah, então já sei quem que você tá falando já. Ah, eu tô mó... O sinal fechou? Não, tá aberto. Aí eu fiquei mó chateada porque ele é meu amigo, cara. Já sei de quem que você tá falando. Sabe? Dos dois mini gangster. Eles são mini gangster? É, ou era, sei lá. Pô, mas o Léo, ele é bonitinho, pô. O Cody também. Mas nada a ver, eles são meus amigos, sabe? É o rostinho sabe? Da morte. É? É, tô brincando, né? Assim também. Ele tem a cara do Joey Kimball, ator lá de Los Angeles. É, ele trabalha aqui, né? Isso, isso. Que mesmo. Ele nem tá aí. Tô ligado. Ele tá fechado. Ele falou que ia se afastar, que ele ia dar umas voltas aí.
Queria visitar uns parentes, mas eu sei que é mentira. Só pra ele não ficar perto, sabe? Ai, caraca. Pode estacionar aqui. Ih, o portão fechou sozinho. Tranquilo. Todo automatizado, mané. Aí. Fala aqui. Aí. Parceiro meu é dono disso aqui. Ele falou que eu posso pegar as peças aí. Depois ele faz uma fatura aí pra tu mim. Tu já comprava com ele aqui? Já pegava umas peças. Pô, legal o lugar, hein? E tá mó trânsito. Mas olha só, cadê o cara, pô? Ah, não, ele tá liberado aí pra nós aí pegar o que a gente... Show. Pode andar em tudo aqui? Pode. Isso aqui é tipo ferro... Deixa eu subir. Ai, é ferro velho? É. Ah, tem um carro... Ih, tem um carro novinho aqui, hein? Ô, Jimmy? Oi. Ah, não, deixa. Era na rua. Parecia que era aqui, mas era na rua. Eu vi um cara correndo. Ó, tem um carro novinho aqui, hein? Provavelmente já não tá andando, né? Mas tem um carro aqui, ó. Aqui também. Ali em cima também. Caraca, mano. Ai, mas qual peça que você vai precisar? De um monte. De um monte? É. Mas vai ser, tipo, você sabe o nome das peças. Ai, caraca, bati a cara ali. Não, eu sei. Já precisar de uma parte do motor. Vamos precisar... Que ele vai tacar fogo nos carros todos depois, igual aqueles ali, é? É, ele desmancha os carros, tá ligado? Ai, tô... Esse, um ruim que esses já estão queimados. Esse aqui tá bom. É verdade. Pode pegar muita coisa dele. Pode mesmo. Ó, porque assim, você disse que precisa de porta de carro de gangster, né? Tem que ver. Ui! Calma aí, pronto. Você tem que ver se aqui tem. Se não tiver, a gente vai ter que ir outro lugar também. Ah, mas eu não tô precisando agora, tá ligado? Mas, ah, não, tá. Na verdade eu tô precisando, mas pra deixar em estoque. Tá, mas o que, que a gente tá precisando agora? Agora as pra consertar o carro do Vinícius. Carro. Uma parte do farol. Uhum. Uma aro igualzinha que ela empenou. Aqui tem, será? Deve ter. Tem que procurar, vidro de retrovisor, né? Que dá pra gente trocar e cortar e colocar naquele lá. Sim. A Larryzinha lá. Que é isso? É uma partezinha do motor. Ah, tá. Tem a... Bia Chorona. Ah, essa aí sou eu. Quê? A Bia Chorona, parece comigo. Então, tem que trocar a Bia Chorona. Tem o Jimmy Gostosão. Ah, o nome da peça é Jimmy Gostosão, Jimmy. É. Tá bom, faz o seguinte. Leva todas as peças que você precisa. Como assim? Todas, pô, eu tô com o dinheiro aqui, ó. Tem certeza, menino? Tenho, eu trouxe muito dinheiro. Você tá ficando meio doida. Não, pô, eu tô investindo em você. Esse dinheiro vai voltar pra nós, pô. Pode crer, então eu vou catar um monte de coisa aqui, hein. Cata, pô. Presta a grana aí. Tá. Tu vive com... Pegou? Peguei. Você vive com um monte de cliente lá, pô. Vou catar um monte de coisa aqui. Mas aí tem que arranjar um caminhão, tu quer que eu pegue? Não, tá sossegado. Tá. Ele leva pra mim. Ah, tranquilo, então. Mas qualquer coisa a gente pode pedir também, mas vamos ver. Tá, ai, deixa eu descer aqui. Ai. Pior que eu fiquei falando tanto do Larry que agora deu até uma saudadezinha dele. Dá pra subir aqui? Pô, aqui é legal, dá pra gravar um clipe de música aqui, hein? Aqui é legal. Ó, aqui tem... Qual é o nome desse negócio aqui do carro? Ah, é a roda? É roda, né, idiota? É roda, pô. Qual é o nome da roda do carro? Roda. Tá funcionando! O carro? Caraca, calma aí! Como é que eu vou subir aqui agora, meu Deus? Vai descer com o carro. Ai! Não consigo subir. Agora não tá mais. Agora não deve estar mais. Nossa, amassou a frente do carro toda. Não, vai pro lixo mesmo. É, mas então por que, que esse carro tá funcionando? Por que, que ele tá aqui? Realmente é carro de carro roubado. Tranquilo, desmonta ele. Pega as peças todas, filho. Tá, vamos ver. Tranquilo. Vou fazer o seguinte, vou tentar dar uma conversada com meu amigo, vou procurar o Larry. Tá, pode crer. Tá? Tá, valeu. Ó, qualquer coisa você liga pro meu celular, o dinheiro tá aí, né? Tá, você pode ligar pra mim também. Precisar de mais, tu me fala que aí eu venho e trago, eu vou no banco, tiro e trago aqui pra você. Principalmente se for pra me chamar pra sair, hein? Ah, tu quer dar umas voltas? Falando nisso, cadê o Mudinho, que não tava lá? Tá trabalhando lá nos fundos. Ah, tá ligado então. Eu vou ver se eu consigo achar ele. É ruim quando a gente se acostuma com a pessoa, né? A gente sente falta dos amigos. Tá ligado. Ó, me liga, hein? Qualquer coisa. Tchau. Tá bonita.
Ah, valeu. Antes que anoiteça, né? Vou dar uma passada lá no Larry. Pra ver se eu consigo conversar com ele tranquilo agora. Eu lembro que ele me disse que morava ali. Foi quando a gente pegou o barco, né? Ali não. Perto da casa do Golpe Alto. Falando nisso, faz tempo que eu não vejo Golpe Alto também. Ai, é bom que tá sem carro agora. Graças a Deus. Aqui não tem segurança, ó. Pessoal que fica aqui na guarita. Ah, é da polícia também. Então é só a segurança do bairro mesmo. Dá pra entrar tranquilo. Pô, tomara que ele esteja em casa, né? Não gosto de ficar correndo atrás dos outros, não. Mas ele é meu amigo. Tô sentindo muita falta dele. Eu não sei explicar. Ele é mó legal, gente. Já fiz várias coisas legais junto. Nossa, que susto. Pensei que tinha escutado barulho no meu carro arrebentando. Será que ele tá aí? Vou parar o carro aqui do lado de cá mesmo. Tá, o carro dele tá aí. Larry! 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 Deixa eu bater na porta aqui. Larry! Ué? Qual é? Vim conversar sério com você. O que que tá pegando? Tá disponível? Eu tava colocando as coisas ali no carro. Pra quê? Quem é que eu ia viajar, ia pegar o carro e dar uma volta? Vem pra cá Tava pra beira pensando em d'água pra ir pra gente Jersey. conversar. E pra Jersey? É. Aqui do lado, pô. Tu vai viajar pra Jersey. É, porque lá tem uns parentes lá, ficam por uns dias na casa dele, não é viajar, né? Atravessar, ó, Manhattan. Eita, caraca, que carros são esses aí? É, nada. Eu tô sentindo sua falta, pô. Tá falando sério? Tô falando sério, você acha que eu ia vir aqui me dispor de vir na sua casa pra falar com você? Eu tava resolvendo um problema aí. Eu vim falar com você, tô sentindo tua falta, pô. Você é meu amigo, não sei explicar. Eu também tô sentindo sua falta. É porque eu tô pensando no seu bem, entendeu? Eu já tô ligado que você é um mini gangster. Mini gangster? É. Você Como e o assim? Code. Vocês são tudo mini gangster. Mini? É! Que termo é esse? Gosta de ficar arrumando encrenca aí como se fosse aqueles gangster dono de bairro. Não, porra. Te. Ah, não é melhor você saber. Claro que é melhor saber. Se eu vim aqui, pô, eu quero saber. Eu gosto de você, pô. Tu vai ficar se afastando de mim mesmo? Mini gangster. Nossa, me senti muito ofendido agora. Tá falando sério? Eu É. falei mini gangster porque eu não sei o nome certo pra expressar, entendeu? Depois que a gente fez aí então, o apelidado de mini gangster, foda. Que vocês fizeram? Bia, vou te falar uma coisa. Nem todo gangster é mau, entendeu? Ah, mas você é gangster mesmo ou não? Não, não sou mais gangster, não. Eu só era envolvido, mas não sou, não. Tá ligado. Já ouviu Eu. aquele termo que gangster faz o melhor pro bairro? Então, eu achava que era melhor pro bairro fazer algumas coisas ali do Brooklyn, do Queens, do. Aí acabei que me envolvi, ajudei os caras a fazer algumas coisas pra melhoria do bairro, entendeu? Se você for na escola municipal que tem ali, foi a gente que deu dinheiro pra escola. Tá, mas e o Code? O que que tem a ver com isso tudo? Ele era de outro bairro. Aí vocês brigaram. Não, acontece, gangster de bairro não se dá contra outro bairro. Não, eu sei. Aí vocês brigaram e, tipo, quase caíram na porrada. Tua namorada se estripulou aí. Aí tá Ah, ligado. Tá, é entendi. que como era de bairro, às vezes a gente não ia para Manhattan porque tinha muita polícia. Às vezes a gente tinha que conseguir grana em outro bairro mesmo. Entendi. E geralmente a gente ia pro Bronx, que no Bronx não tem. Hoje em dia deve ter, né? Mas antigamente não tinha gangster. Tá ligado. Mas E olha às só, vezes vem pra é, cá. aconteceu um caso de o Queens e o Brooklyn se encontrar no Bronx e aconteceu uma treta lá. Ah, tá. Aí acabou que a gente perdeu, né?
Mas eu quero falar o que importa mesmo. Eu gosto de você. E a gente já ficou. Eu não quero ficar longe de você, não. Tipo, eu sinto alguma coisa por você.